Alternativa D. Alternativa primeiro, D. Segundo. Geografia. Segundo, B, português. Em português. Terceiro, E, em matemática. Quarto, B, em matemática. Quinto, B, em inglês. Seis, C, seis. História. Sete, E, em biologia. Oito, C, em química. Nove, D, física. Em física. 10, B, raciocínio lógico. 11, A, raciocínio lógico. 11, E, raciocínio lógico. 13, C, raciocínio lógico. 14, C, raciocínio lógico. 15, B, história. 16, B, história. 17, E, história. 18, E, história. 19, B, história. 20, E, química. 21, C, química. 22, B, química. 23, E, química. 24, B, química. 25, C, inglês. 26, B, inglês. 27, A, inglês. 28, D, inglês. 29, E, inglês. 30, A, matemática. 31, D, matemática. 32, B, matemática. 33, B, matemática. 34, A, matemática. 35, B, física. 36, E, física. 38, C, física. 39, B, física. 40, C, geografia. 41, A. 41, D, geografia. 42, A, geografia. 43, A, geografia. 44, E, geografia. 45, B, biologia. 46, E, biologia. 47, B, biologia. 48, C, biologia. 49, B, biologia. 50, E, português. 51, D, português. 52, E, português. 53, C, português. 54, E, português. Gabarito oficial do processo seletivo vestibular FATEC, número 117, exame dia 8/1/2017. Alternativa D. Alternativa 1. Primeiro, não, D, questão 1, questão 2. Em geografia, 3, segundo, B.